lento agora. Opa! Agora é dela. Tem. Cheguei perto demais. Vamos, carpeado! É isso aí, carpeado! Estou velho demais para caminhadas tão longas. Fazer um estilingue. Vou caçar ursos. Tá chovendo, tá jogando. O imperador tá esquivando. A cabeça ele você deveria comigo? Agora é Dervan. D-E-R-V-A-N. Aberração. Minha avó me falou sobre o filho do Ferreiro. Um dia o moleque sumiu. Não consigo decidir. Devemos pegar ou não? Precisamos fazer isso. O
conta de mim de verdade. Os meus irmãos não vão acreditar. Embainhe sua espada. Quando são muitos contra um, até mesmo um vendimim não tem chance. Embainhe a sua arma. Já ouviu falar da Brigada Brihet? A sua espécie serviu lá. Largue sua arma! Ati. Largue sua arma! Ati. Revoltoso de olhos de cobra. A trilha está fresca. Mislav acabou de sair de casa.